Salve o Brasil! Forças Armadas! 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 Salve o Brasil! Salve o Brasil! Forças Armadas! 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 Salve o Brasil! Forças Armadas, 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 pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Respeita as crianças! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou ficar a pátria livre! Ou morrer pelo Brasil! Ou